Olá meninas, como vocês vão? Espero que vocês estejam bem, porque eu, como vocês sabem, acabei de sair de uma conjuntivite, né? Vou fazer aqui com vocês um arranjo para cabelo e eu vou utilizar aqui, ó, 5 pedaços de fita de cetim da número 15 milímetros, vou fazer 5 de 5 centímetros para fazer essas florzinhas aqui. Espero que vocês estejam vendo aí. 5 de 5 centímetros dessa florzinha. E 5 dessa fita aqui, ó, dourada, tá? Também de 5 centímetros. Eu vou fazer 2 florzinhas de cada. Então, eu vou começar aqui, ó. Essas daqui ainda não selei, vou selar aqui com cuidado, porque ela pega fogo, tá? Tem que ser, então, assim, bem rapidinho, ó. Tá? Se você não tiver desse material aqui, você faz com uma dourada, com a qual você tiver, de lurex, dourada. Então, assim. Aí eu dobro aqui assim e faço assim, né? E começo a alinhavar, fazer esses balãozinhos aqui, ó. Começo o balãozinho. Sempre desse lado aqui, pra poder sair todas certas. Sempre assim. Colocar no tamanho aqui direitinho. Tem umas fitas que ficaram tortas. Ó. Você vai fazendo, formando o varalzinho de pétala. Esse aqui eu arranjo pra cabelo, que eu tava falando no vídeo anterior. Ele serve até pra daminha, porque ele fica muito lindo. E o trabalho dele todo é feito com a fitinha, aquela fita trançadinha, que faz tiarinha pra bebê, e dá pra fazer esse arranjo também. Aí depois que ele estiver pronto, né? Tudo prontinho, vou fazer ele hoje. Amanhã eu devo estar vou colocar ele no canal e vou fazer o outro vídeo mostrando como se coloca no cabelo. Entendeu? Aí vou fazer. Eu não sou boa em penteado, mas vou ver se eu consigo fazer um coque legal. Mas não vai ser no meu cabelo também. Vai ser no cabelo da minha modelo que eu arrumei. Arrumei uma modelo aqui pra testar esse modelinho pra mim. E vocês vão ver como que vai ficar legal. Pode fazer pra penteado pra casamento, dama de honra. Pronto, aqui tá. Deixa eu queimar essas pontinha que fica. Aqui tá mais uma florzinha. Então, vamos lá. Deixa eu tirar minha agulha daqui. Separei aqui. Você vai precisar de bico de pato, ó. Uma rodelinha. Eu vou falando os materiais aos poucos, tá? Então. Tesoura, isqueiro e a cola, vocês sabem já que eu já vou usar, né? Então, aqui, ó, vou selar a ponta. Pra fazer aquela tiarinha, a gente usou 1,5 metro. Aqui, a gente vai usar só 1 metro, porque não é tiara. Não vai ser tiara, tá? Então, a gente vai usar só 1 metro dessa fita aqui, né? O trançado é a mesma coisa.
do vídeo anterior. Vou passar um pouquinho de nada de cola. Vou dobrar aqui, ó, aquela dobrinha que eu faço na ponta, tá? Pra gente começar o trançado. Opa, tá soltando. Prende de novo. Esse aqui é a mesma coisa, só um tachinho de cola para não ficar muito. Enquanto essas pontinhas aqui seca, vamos fazer aqui as florzinhas. Ó. Vou colocar a cola aqui, ó. Vou colocar ela aqui em cima, se intercalando uma pétala da outra, tá? Vai ficar assim. Aqui eu vou colocar um acabamento. Vou colocar esse chaton aqui que tá ruim de eu pegar. Ó. Vou colocar um chaton aqui. Pressionar bem para ele ficar. Deixar aqui agora secando e vamos fazer a mesma coisa nessa daqui. Fazendo assim, porque cola de silicone demora mesmo para secar. Então, isso vai secando ali. Eu vou terminando aqui. Então, esse trançado aqui vocês já conhecem, né? A gente começa assim. Se eu pego ele aqui é aquilo que eu falei, o começo é bem chatinho.
Depois que a gente vai pegando a prática, rapidinho faz esse trançadinho aqui. Mas no comecinho tem que ter muita atenção para não ficar errando muito toda hora voltando. Não que não possa errar. Pode errar sim, que eu também erro. Mas assim é bom que vai mais rápido, sem errar. Esse aqui não é tiarinha não, tá, meninas? É o arranjo do cabelo. Então ele vai ficar menor. Porque ele não tá com. Ele tá com 1 metro só de fita. Dois pedaços de 1 metro. Porém, a gente vai acabar mais rápido. Finalzinho aqui vai ficando ruim. Gente, na hora que eu tiver sem falar, vocês não esquenta não, tá? É porque às vezes eu ficar falando e fazendo me atrapalho aqui. Aí eu paro um pouquinho de falar. Deixa eu ver se dá pra fazer mais um aqui. E é o grande finale. Deu. Que a gente corta. Pronto. Agora é o seguinte, dobra aqui, dá um talinho aqui. E outra. Um talinho de cada lado. Aqui vocês enfiam o bico de pato, assim mesmo. Não, vocês têm que enfiar assim, ó.
Vocês passam cola. Enxergando mais nada, meninas. Acredita nisso? Passa cola aqui, ó. Cola aqui. Assim. Vou fazer a mesma coisa nesse aqui, ó. Já encheu de cola, vai ficando ruim. Agora eu pego esta ponta aqui, coloco bastante cola e prego ela aqui, ó. Tá vendo? Preguei aqui, ó, entre o bico de pato e o feltro. Fica assim. Deixa eu limpar minha mão, tá com muita cola. Faço a mesma coisa nessa daqui, ó. Faço a mesma coisa aqui. Coloco bastante cola. E prendo assim, ó, no bico de, no feltro. Ó, o trançado que eu fiz. As florzinhas, acabamento da ponta. E agora eu vou botar ela assim nessa posição para mim fazer esse pedaço aqui. E eu faço assim. Eu corto aqui, ó. Cortei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mais fácil é esse aqui. São três pedaços. Aqui são aquelas pérolas que vem assim já na correntezinha. Essa daqui acho que é a número 6, tá? Cadê minha coisinha de feltro? Que eu vou precisar desse feltro aqui. Aí eu passo a cola aqui.
E aqui. Meninas, o resultado foi esse, tá? Do nosso trabalho de hoje. Ele é assim. Tá? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa um joinha para mim e até o próximo vídeo aula.